Você não vai fazer nada. Boa. Ah, não! Devia ter acertado à direita. Eia, puto! Eia, o quê, meu? Round 2, fight! Oh, fuck! Puto! Rapaz! Rapaz! What the fuck? Pera, e agora? Será ela que vai virar também? Eu espero que sim. Quer dizer, aliás, eu espero que não. Foi de camada, alguém pronto. Adeus, Research and Development. Pode ser que o do Miguel morra também. Yes, I did. Yes. Eu sei como é que me matava. Missile telequeado. Ah, Magic Roller. Pensei que não. Ah, não, não, what the fuck, estava a chorar! Puto, puto, eu parei ao lado dele, faço right click, tu olhar para a outra ponta do ecrã, que é para aí a meio metro de distância, estás a ver? E quando olho, estou ao pé da água, tipo. Quer ver direto? Ai, ai! Isso vai correr mal é para mim, puto. Oh, não. É, puto, o quê? Ai. Acho que não. Ai, não, não! Vai-te empurrar. Yes! É, não! So long, gay boy! A few moments later. Pode ser que este... Ai, ai, se calhar... Meu Deus! Ah! O que é? Parece que ele pôs uma banana... Ai... Agora quero fazer qualquer coisa a tempo de não foder todo. Ok, carrega no delete duas vezes para apagares a batida do boss. Olha a volta a ser empurrado. Vocês viram aquilo que aconteceu? Foi muito bom. Olha esse empurrado para a água. Vamos lá ver o que é assim. Oh fuck! Não, não bateu nele. Pronto, fudeu. Não sei para onde é que quer ir. Ixi. Se calhar não era para aqui que eu queria ir. Não, mas que logo era bater ele consegue. Olha, por acaso, não sei se faço o salto. Shots. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yeah, yeah. Não fazia, afinal. Eu não sei, eu vejo dois gajos juntos. Isto não perdeste vida, what? Ah, puto! Eu... Opa! Ai, tu estás muito perto, Fred. Ah, nossa, já... Ah, tu vais cair para dentro. Claro. Idiota! Ah, não consegui passar para lá. Idiota! Idiota! Ai! Well, quem se fodeu fui eu, que se foda. Como é que é possível? Como é que é possível, man? Man, devia ter me dado com mais força, o que é que acho que eu te digo? Tens tipo um ponto em Water Magic, tens acesso aos skills nível 1 de Water Magic. O quê? O quê? Já sabes, Nena, já sabes, carrega no espaço, puto. Não, ela vai saltar dali, ela com certeza que vai saltar dali. Não, não vai. A sério, puto, como é que ela voltou para trás? Que
Deus, Miguel. Mas havia alguma dúvida que eu não ia morrer aqui? Ah, foda. Espera, o Tiago matou-se, não há problema. Ai, Tiago, eu estou vivo. Como? Ai, o Tiago está vivo. Isso não vai funcionar. Claro. Ai, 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 ai. Claro. Está morto, Gobi. Pizza, estava bem morto. Ok. Não quero arriscar. A few moments later. Ok, bora lá, tenta. You can't do it! Oh, let's have a thought. Let's have a thought. Ai. Isto não vai correr bem, putz. Ah, puta, tá sério. Ah. Ai! Ai! Queres no botão? Oh. Ah! Ai! Ai! Ai, Jesus! Foda-se! Ah! Eu andei para a esquerda, oh. Pensava que era o secretário, puto. Ah, mano, foda-se. Ia, foda-te, Tiago. Se isto correr bem. Oh. Não. Oh, por amor de... Como é que é possível? Esquece. Esquece o que eu estava a dizer, Tiago. Está tudo bem. What? Voltas de correndo. Ia bem. O que é que estás a fazer, Tiago? Puto, algum verdadeiro. Tipo de origami assim. Acho que foi mais short do que a... Ai. Fuck! Porque eu tinha um short. Ok. Ai, ele vai-se matar. Ai, ele vai-se matar. Ah, vá. Só, Tiago. O quê? É, yeah, eu também estava a pensar nisso. Eu estava a pensar com uma granada. Eu acho que não consegues. Ok. Vais matar um teu. Oh, que pro! Como, puta? Salta, salta. Ai. What? Ok. Consegui, consegui, está tudo bem. Rebento com a vela, empurro o loot e acerto no dwarf ao mesmo tempo. Te tenho. Puts, que foda. Está aquecido, foi a cá. Mais baixo para o quiz. Play, oh. Boa. E a direitinho, sim senhor. Foda-se. Yeah. Assim, tu... É fácil, é matar-se. Ai. Ai. Yeah, adeus, adeus, underling. Ai, não, não, meu lago, cada vez. Milagre. Se calhar não é milagre. Não. Devia dizer que estava triste por estar rodeado yeah. Por bonecos do... E agora já não estou rodeado. Vou pensar. Pode matar. Eu só tenho cheio. Yeah. Oh, well. Foda-se. E foi em mim, puto. Ah, puto, isto é genial. Ah, yeah. E puto, isto foi 200 IQ play, are you joking? Mas tu agora ganhas, David, não é mesmo? Eu espero que sim. Já sabia que não ia sobreviver. Sim, sim, mas ele conseguiu dar a volta a isso e... E eu que acabar eu disse que acabou isso tudo. Isso foi bué de bem jogado. Tipo, pronto, não ganhaste o jogo, mas isso foi bué de bem jogado. Eu nunca me lembraria de fazer essa merda. Concordo. GG. A Dragon Ball empurra 2. Sim. Acho que sim. Meu! Oh!